intelligence mainframe 14742. 好的牌子还是老外不睡觉的吗？ 大 porra, o cara levantou todo mundo, tá? Para de bater atrás, Lucas, caralho, filho da puta. Olha isso, é surdo, mano. Agora. Aí.
Marcelo, para com... Ah, que história é essa? Olha o cara do Nando Kibbe aqui atrás, olha, será que gosta? Depressivo, Serginho, que merda. Esse cara preto vai passar também, só deixa ele passar, ele quer entrar na fila. O cara tá colado em melhor, não dá pra abrir agora não. Você tá querendo te fazer aí. De envergonhar o quê, maluco? Volta aí o dedo. Sapassing, you man! Pushing. Fucking idiot! Todo mundo, tá? Agora,
Ah, não mudou já. Until the end.